This is what you need, right? So, you managed to acquire it. Not that I expected any less. You are nothing if not dependable. Yeah, that's me. We good to go then? Who's there? Crikey! Chapter 7, A Traitor in Our Midst. E o que é que você queria falar comigo, seu vira-lata? Eu ando muito ocupado pra ficar me preocupando com o que os outros têm pra me dizer, sabia? Eu sei, mas desculpa, chefe. É importante. Você vai querer ouvir isso, tenho certeza. Isso aí. Quando eu estava fazendo as minhas coisas no castelo na noite passada, aconteceu que eu vi um cara encapuzado e ele estava conversando com o Roland lá. E se eu não estiver enganado, eles estavam fazendo algum tipo de acordo, apertando as mãos. Parecia algum tipo de segredo. O Roland? Que porcaria é essa que você tá falando? Você deve ter dormido e sonhou com essa besteira. Eu juro, chefe. Eu vi tudo. Eu juro pela minha vida. E quando ele me viu espionando, ele foi atrás de mim com uma cara amarrada, mas eu tive sorte de sair de lá com vida. Bem, eu não sou de acreditar nesse tipo de coisa sem provas antes, mas você parece realmente convincente, hã? Muito bem. Continue de olho naquele cara e me diga o que você vê. Pode deixar, chefe. Já implantei todos os ajustes na instalação de pesquisa, Sua Majestade. Nós fizemos algumas melhorias para garantir que ela fique bem estável e resistente até o futuro. Eu devo dizer, Bracken, as coisas têm ficado bem impressionantes desde que você chegou na cidade. Mas é claro, por que mais você me faria ministra dos engenheiros? A Bracken é bem habilidosa, de fato. Mas fizemos muito pouco progresso em outras áreas. Não o suficiente ainda para encorajarmos Jing Dondel a assinar a declaração. Sim, mas não podemos nem sequer chegar perto de lá. Não sem algo convincente para nos ouvirem. E aquele do chifre está cada dia mais próximo de ressurgir. Nós não podemos simplesmente deixar essa diferença nos separar. Forgive me. Há uma coisa que gostaria de conversar com todos vocês. Infelizmente, há alguns eventos acontecendo ultimamente no reino que... Que barulho foi esse? Então, como é que vocês estão? Tá tudo bem por aqui? Essa foi uma ótima entrada, Zip. Aqui devemos a honra. Bem, nós acabamos de consertar umas coisas em Broadleaf e eu pensei que eu poderia ofertar pra vocês uma pequena ajudinha. Isso mesmo! O maior cérebro do mundo está interessado em vocês! Sorte sua, não é? E para o meu primeiro presente, eu vou estar dando de graça o uso do meu Zeppelin. Voem, meus amigos, o céu é de vocês! O seu dirigível? Sério? Incrível! Imagina só quanto que a gente pode voar sem se preocupar com o vento!
Ah, isso parece demais, cara. Pode apostar, garotinha. E agora eu dei uma melhoria na minha velha garota e criei uma miniatura do reator de fissão perpétua. Ela é melhor do que nunca. Eu estava para mencionar. Quê? Ah, aquele dirigível, aquela coisa é muito esquisita ali na frente. Eu estava tentando não pensar nisso. É, eu também estava pensando que isso seria um problema. Você está me zoando? Aquela coisa feia ali? Eu tenho que dizer pra vocês que o meu rosto é um dos mais matematicamente simétricos de todo mundo! Eu me pergunto se não é um pouco demais. Seria melhor sem o rosto, talvez. Até você, Eva! Vocês estão partindo meu coração! Zip, não é sobre como ela se parece, mas... Você já parou pra pensar na resistência do ar? Aquela coisa, ela pesa demais. Sinto muito, mas ela vai sumir. Vamos, vamos para o trabalho. Mas espera! Kiara! Ok, piadas à parte, há uma coisa que eu quero esclarecer aqui antes. Roland, que porcaria foi essa? Como assim você tá nos trai... Mano, eu juro. Que cara é essa? Olha só pra cara dele. Ele fez que não sabe de nada. Um dirigível, hã? Um dirigível, uma ova, cara! What the fuck, você tá me extraindo, velho! Eu não acredito. Roland... Roland, eu sei de... Eu sei de tudo, eu vi a cutscene. Eu sei que você tá me extraindo. Olha só. Olha pra cara do Evan de reprovação, cara. Ele tá tipo... Eu sei que você é o traidor, Roland. Para de fingir. É! Mexe aí nas costas da sua cabeça, que se chama nuca. Por algum motivo eu não lembrei da palavra. Mexe nisso porque é assim que os mentirosos fazem. Cara, como assim? O Roland é o traidor? What the fuck? Eu não consigo aceitar isso ainda. Eu não consigo aceitar. Olha ele ali. Aquele patife, velho. Não acredito, cara. Eu realmente não acredito que o Roland é um traidor. Por que que o jogo nos mostraria essa porcaria? Eu me sinto traído. Eu sei que eu fui traído, mas... Eu me sinto péssimo por isso. Logo o Roland... Sério. Olha só o dirigível. Eu esqueci completamente do caso do Roland quando eu vi o dirigível, né? Ok, vamos fazer umas modificações. Qual é, Bracken? No rosto, não. Qualquer coisa menos isso. What's the big idea? Já era, Zip. Ele é peso morto, sinto muito. Agora só precisamos nos livrar disso. Tentar trocar isso daqui e... Ahá! Só mais alguns ajustes aqui, aqui e... Holy shit! Voa lá! Perfeito! Ah, meu lindo Zipelin! Cara, tá irado! Olha pra asa, velho! Que legal! Parecem penas! Bem, é tarde demais para choramingar agora, eu acho. É toda sua! Yes! Nós temos um dirigível agora, velho! E para você encontrar espaço para voar com o Zipelin, só precisa apertar triângulo para chamar ele. E agora eu posso acessar áreas que eu não podia acessar antes. E eu posso ir com grande velocidade. E para pousar, só apertar X. Maravilha! Cara, que legal. Ah, Eva. Eu preciso de um pequeno favor. É claro, Presidente Vector. O que é? Bem, como... Bem, veja... Bem, eu... Agora que eu te dei o Zipelin, eu não tenho como voltar pra casa, sabe? Então você se importa de me levar de volta pra Broadleaf? Chame isso de um voo de teste. Qualquer lugar tá ótimo, só não que seja muito longe, sabe? Valeu, parceira. É sério? A gente já vai voar nele? Meu Deus, me disse que sim. Isso vai ser sinistro se for, tipo, direto pro Zipelin. Ok, perfeito. Essa minha reação foi... Eu juro que foi genuína, mas... acho que foi meio exagerado. Cara, que legal. Eu sempre quis voar nessa porcaria de jogo. Aliás, nesse jogo maravilhoso. Desculpa, né? Esse jogo é lindo. Esse daqui é pra eu pousar. Eu acho que não posso pousar na água, né?
E o quadrado é pra eu... Minha nossa, eu posso acelerar. Cara, que legal. Eu me sinto um passarinho aqui, velho. Cara, que demais. Eu não sei se eu consigo passar a sensação pra vocês de estar voando aqui, mas... É tipo uma liberdade absurda que isso te dá. Eu não vou... Eu posso pousar, mas eu não vou. Deixa eu ver um outro lugar, talvez. Não, eu quero explorar. Será que eu consigo encontrar a Ding Dong Dell aqui? Eu não lembro onde é que ela ficava no mapa. Que é isso? Eu consigo subir nessa paradinha aqui. Não, oh, shit! Nossa, que susto! Eu achei que... Ai, que bom que isso não quebra. Eu não sou o melhor em direção, mas... Cara, olha só pra essa velocidade que a gente cruza as coisas. A gente acabou de sair do desfiladeiro das nuvens e já estamos aqui em Evermore. E tipo, em um segundo. Cara, que legal. Eu sei que dá pra teleportar e tudo mais, mas... Enfim, cara, a gente tem tanto lugar agora que podemos ir. Deixa eu ver. Onde que fica a Ding Dong Dell? Eu não me lembro. Eu tenho acesso ao mapa? Quer dizer, a Ding Dong Dell pelo mapa? Eu não sei. Bom, certamente não é aqui em Broadleaf, mas... Eu posso ir pra aquele lugar de gelo agora, é verdade, vamos pra lá. Nossa, isso vai ser demais. Cara, eu mal vi a hora de voar nessa porcaria quando eu vi que ele ia nos dar... Eu sei que não faz muito tempo, faz tipo alguns minutos, mas... Ainda assim, cara, eu fiquei hypado quando ele disse que ia nos dar. E... Minha nossa. O mundo agora é o nosso... É o nosso... Eu não sei, o mundo tá na palma de nossas mãos. Olha só, esse daqui é um avião. Isso é um avião ou um navio? Acho que é um avião. Nossa, um avião bem grande se for. Não, deve ser um navio ou um submarino. Não pode ser um avião, impossível ser um avião. Cara, é um submarino. Cara, que irado. Eu tô sem palavras, enfim. Vamos, eu não podia pousar ali, vamos devolver ele logo pra Broadleaf, vai. Você vai ficar bem... Aqui. Ah, sério, mais perto? Tá bom. Calma. Aqui você não pode, né, seu trouxa? Aqui, então. Beleza. Ah, tem até uma animação dele descendo, subindo. Que legal. Ai, muito obrigado, Zipline. Thanks. Valeu, pessoal. Que acharam do Zipline, hã? Ele voa como um sonho. Cuide dele pra mim, tá bem? Certo. Agora, vamos para casa. Espera aí, o Zip chegou na hora que o Leander ia dizer alguma coisa, não é? O que, que você queria dizer, Leander? Yes. Vamos voltar para casa primeiro. Podemos conversar lá. Roland, seu cretino, cara! Não pensa que eu esqueci de você... Minha nossa, eu juro. Cara, o Roland está nos traindo, não acredito. Por quê, velho? Não, sério. Roland, é porque eu te tirei da party. É sério. Não, entra aqui no lugar da... É isso. É porque eu te tirei da party, mano. Fala a verdade agora, por favor. Peraí, cara. Não é possível, velho. Por que o Roland? Logo... Cadê o dirigível? Cadê o dirigível? Ah, pera. Eu tenho que apertar alguma coisa? Ah, ok. Era triângulo. Eu podia ter prestado mais atenção no tutorial. Ok, eu posso pousar em qualquer lugar, eu não quero. Vamos pra aquela área de neve só porque eu quero. Mas, Roland, você não me escapa. Você tá numa máquina que voa a 140 km por hora. É bom que você não fuja daqui quando a gente revelar o seu plano. É isso que o Leandro quer falar, eu não faço ideia. Roland, eu te odeio, cara. Eu não consigo te odiar, mano, mas por que você nos trairia, cara? Eu deveria parar de me preocupar com isso e me preocupar em pegar itens em cima de um submarino gigantesco. Atracado na neve, soterrado, enfim. Tem um monstro ali. Eu quero lutar contra ele. Cara, ele parece muito contra... Ele parece muito contra o que a gente lutou na Floresta do Nia... Nível 61. Vamos embora daqui. Deixa pra lá, eu não quero mais lutar contra esse monstro. Eu sou um amigo da natureza. Nós não queremos machucar a natureza, não é, pessoal? É. Então. Minha nossa, cara, eu tenho muito que upar. Eu não tô me sentindo nem um pouco forte. Mas bom. Vamos então agora voltar para Evermore. Ou para sempre. Eu me odeio muito por ter traduzido Evermore para sempre. Fica muito estranho na hora de legendar, mas. Entendo, faz sentido. Faz um pouquinho de sentido só, porque. O Evan queria que todo mundo no reino fosse feliz para sempre. Tudo mais. Enfim.
Ah, vamos pousar aqui. Roland. Sério. Você não me escapa, cara. Eu não acredito ainda que... Ai, meu Deus do céu. A gente vai ter uma conversa bem séria lá dentro. Se é que é isso que o Leandro quer falar, né? Eu espero que sim, porque o Roland fez uma carinha meio esquisita. Ah, mano, eu ainda não... Eu não quero aceitar isso. Eu sei que eu tô falando demais sobre isso, mas... Olha ali ele. Olha ele ali. Esse patife. Roland, eu te odeio. Não. Eu não consigo dizer que eu odeio ele em seguida, não dizer que eu amo ele mais. Por quê, cara? Por quê? Leandro, fala logo, vai. O que você queria falar? Eu tenho um assunto um pouco sério para discutir com todo mundo. Posso chamar eles? Pode, vai. Daqui pra frente você não vai poder jogar tão livremente. Tem certeza que quer proceder? Eu acho que eu já fiz tudo o que eu tinha que fazer, né? Então sim. Agora, quanto ao que eu queria falar com vocês todos? Nós recebemos algumas notícias ultimamente que têm corrido pelo reino. Há algumas denúncias de certos recursos sendo desaparecidos. E de algum suspeito encapuzado aparecendo e sendo visto por aí. Isso, além de várias outras coisas que têm desenvolvido em volta do reino. Um bandido, hã? E um cara num capuz? Então esse bandido está entre nós, não é? Isso não é bom. Isso não é bom mesmo. Não, não é bom mesmo. Caraca, velho! Isso foi nada sutil! Será mesmo que há pessoas roubando em nosso reino? Eu suponho que essa vítima que foi roubada possa nos contar alguma coisa. Yeah. É, porque é óbvio que só pode ser ele que está roubando. O que ela tá falando? Eu me perdi no contexto. Eu acho que não é uma surpresa. A segurança daqui não é exatamente algo que se possa chamar de segurança. O que me dizem de fazermos uma pequena reunião para pegarmos esse patife hoje à noite, hã? Depois do jantar, talvez? Afinal, o melhor jeito de conseguir é quando você faz as coisas enquanto a barra ainda tá quente. Não concorda, Roland? Não. Sinto muito, mas eu não posso. Eu estive trabalhando demais ultimamente. Eu preciso dormir um pouco para descansar. Mas se for urgente, sinto-se livres para ir sem mim. Meu Deus, o Batu não tá nada feliz. Muito bem, Roland. Eu espero que aproveite seu descanso. Você merece. Muito obrigado. Eu irei. Batu. Coitado, ele tem um coração mole, mas... Ele não aceita o Roland. Oh, wait, pera aqui. Ai, meu Deus do céu, você não foi descansar, Roland. Holy shit. Ele tá na sua cola. You have my thanks. Eu devo agradecer a você por estar nos dando tais itens e informações que nós pedimos, Roland. Nem precisa agradecer. Apenas me avise se tiver alguma coisa que você precisa. Há mais uma coisa que eu gostaria de perguntar. O que é? Por que você serve a tal reino? Um reino populado com bandidos e vagabundos. Com certeza há lugares melhores que vão apreciar ter mais da sua inestimada habilidade. Acho que eu estou acostumado a trabalhar em um palco bem grande. Talvez dessa vez eu devesse passar um tempo em um lugar que me aprecie um pouco menos. Inimigo é um termo relativo, afinal de contas. Sabe as palavras. Muito bem, então. Você já fez mais do que o suficiente para conseguir a nossa gratidão. Você deve ter o que você deseja. Aquele patife tá vendendo sua alma agora pra alguém? Se for assim, então...
So, Roland, get up to much last night, did you? Meet with any interesting characters? Last night? I don't know what you're talking about. Spare us your lies. You're a traitor, man. Fixing to leave our little kingdom behind for bigger and better. Don't bother to deny it. Roland? Surely not. Surely so, lad. Or did ye think it a coincidence that our precious resources only go missing on this treacherous dog's watch? And what of the shady fella in the cloak he met with this past evening? Just an old pal come for a chin wag, was he? I'd like to hear ye explain that little lot away, Mr. President. There must be some mistake. Mustn't there, Leander? One should not rush to judgment on the basis of hearsay alone, but I must say this does seem somewhat irregular. What? There you have it. Now sling your hook before I sling it for you, you scurvy swine. So that's how much trust I earned, huh? Good to know. Maybe I would be better off someplace else. Someplace my talents will be appreciated. He as good as admits it. So long, Batu. Evan. Roland! You can't! Not even the slightest attempt to defend himself. One cannot help but wonder if Batu's suspicions were well-founded. Well, now. E quem é você? Eu sinto muito, chefe do consulado. Ou, eu deveria dizer, ex-chefe do consulado. Ah, então você viu aquilo também, hã? Bem, o que você quer comigo? Ora, eu quero me juntar à sua causa, claro. Você tem informações que seriam bem úteis para nós, eu tenho certeza. Essa é uma grande oferta. E o que exatamente você tem em mente? Para alguém como você, muito, muito, meu amigo. Mas se você quiser saber mais, você precisa ir falar com o meu chefe. Ah, é mesmo? E quem seria? O grande Rei Mausner, é claro. Não precisa ser modesto. Bem, parece que eu finalmente encontrei o meu lugar. Não apareceu a noite inteira. E nós enviamos o Canobish atrás dele, mas ele também não apareceu ainda. Oh, Roland. Mausner espera você na sala do trono. Por favor, vá até lá. E com isso, eu deixo você aqui. Espero que essa conversa com a sua majestade dê frutos. Fazia muito tempo que nós não víamos pra cá. Eu não acredito que eu tô controlando esse cara ainda. Esse traidor de uma figa, mas... Oi, cara, eu já lutei contra você uma vez, lembra? Bem, que saco,
Eu ainda não acredito que eu tô controlando um traidor, velho. Mas que raiva! Bom, parece que não tem muito o que fazer. Eu vou ter que... É um roleplay, né? Eu tenho que trabalhar nisso. Oh, você já me tacou magia? E agora eu vou estar falando com o seu chefe. Haha, você tá demitida muito em breve, minha filha. Bem, vamos lá. Onde tá ele? Mausner. Já faz muito tempo, cara. Eu não vou salvar esse jogo. Eu vou direto até o... Até o chefão. Estava me esperando por aqui, não é? Mas que grande honra. Parece que fazem anos desde que não nos vemos. Muita coisa aconteceu desde que eu assumi o trono. Sua Majestade. Ah, então esse é o famoso Roland. Muito bem, muito bem. Ah, eu já ia me esquecendo. Eu sou o Chanceler Verminer. É um prazer, eu assumo. Eu estive seguindo seu trabalho há muito tempo por interesse. Você fez quase muita coisa junto do seu governante, Evan. Sim, foi um grande... Uma grande conquista. Estou lisonjeado. Eu me lembro muito bem de como você detestou o meu plano para seu amiguinho. Mas tá tudo bem, eu tenho certeza que você não guarda rancor disso. Eu estive examinando você, suas ações, e eu decidi que você pode acabar fazendo o que eu preciso. Fico feliz em ouvir isso. E é bom que você esteja indo direto ao ponto. Então vamos aos negócios. As minhas condições são bem simples. Eu quero poder e talvez um pouco de dinheiro também. Me dê esses dois, eu darei o que você quiser. Eu até te entrego o Evan. Muito bem. Acredito que esteja fazendo bom uso de seus talentos como meu empregado. Mas eu vou precisar que você prove uma coisa antes. Ah, é? Sim. Nós preparamos um pequeno teste para você nas masmorras. Vamos ver o quão a sua lealdade realmente vale. Ai, meu Deus. Ele quer nos levar... Mausner! Eu não confio nem um pouco em você. Ele tá nos levando pras masmorras. Por que que eu sinto que eu vou me ferrar? Que o Roland vai se ferrar, na verdade. Nossa, que o Roland se ferre, cara. Ele não merece se dar bem nisso daqui. Por que eu ainda tô controlando ele? Ai, que raiva. Eu não acredito que o Roland... Tá. Tem que ir pra lá. Eu acho que eu consigo acessar por esse caminho aqui. Eu ainda não acredito nisso, cara. Não é possível. Será que... Não, não tem como. Ele realmente tá fazendo isso, cara. Contra o Evan. Mas quais seriam os motivos dele? Ele tá... Ele pegou uns itens esquisitos ali. Bem, ele pegou uns itens esquisitos com aquele cara. Foi o que eu quis dizer. Naquela cutscene. O que que tem por aqui? Eu não gosto desse lugar. Ai, parece que vai ter uma boss fight. Esse lugar é grande. Oh, pera. Quem é aquele ali? Ei! Você é o... Master Roland! You. You're one of Batu's men. Aye, that I am. Cumbish is the name. This gentleman was apprehended after being observed behaving suspiciously in our airspace. It is our belief that he is a spy. Curse you, ye devils! Didn't I say already? I was looking for Master Roland! For me? Why? Forgive me, Your Honor. Seems I made a blunder. You sure did. And why am I not surprised? Now, Mr. Crane, to our test. Let us see where your allegiance truly lies. Dispatching one of your former allies should provide us with adequate proof that you are ready to serve a new master. No, no. Listen here, you rat-faced swab, you. Is something the matter? Surely you are capable of such a straightforward show of commitment.
Or could it be that we have an imposter in our midst? Don't get ahead of yourself. Let's just say I prefer to use my own methods. Master Roland! No! We're shipmates! You can't just... Sorry. It's nothing personal. We're just in the wrong place at the wrong time. Ah! Curse you for the traitor you are! Well, happy now? Happy enough. Oh, já fazem dias, cara. Quando é que o velho Roland vai voltar, hã? Yeah. O Kenush também nunca voltou desde que nós mandamos ele atrás do Roland. Onde foi que o Roland foi parar? Nós temos que ir atrás deles. Ele pode precisar da gente... Ele não precisa da gente, garota. Ele não é nada. Aquele homem é um traidor de uma figa. Ele não é. Não pode ser. Eu me recuso a acreditar nisso. Ele deve ter sido alguma estratégia dele. Não é, Leander? Eu aconselho a você esquecer dele por enquanto, Sua Majestade. Ele não é mais nossa preocupação. Eu sinto muito, Majestade, mas você tem mais coisas para se preocupar agora. Não pense mais naquele traidor. O quê? Você também? What? Espera aí, por que essa conversa tá tão fria? O Roland não era um dos seus melhores amigos há 5 minutos atrás? E esse é o meu plano. Eu percebi que eu posso deixar aqueles Grimalkins problemáticos longe da sua vista por um tempo. Pra ter formulado algo tão estratégico assim em tão pouco tempo, realmente é algo impressionante, eu devo dizer. Impressionante, de fato. Parece que justifica as suas boas-vindas aqui, meu caro. Agora, há um outro favor que eu estou a fim de pedir para você. A marca do rei. Já ouviu falar? Sure. Mas é claro. Ela é passada de geração em geração entre a família real de Dingdoldel como prova de sua realeza. E sem isso, é impossível acessar certos lugares. Funciona como uma chave, correto? Precisamente. E é um pingente muito brilhante e vermelho. É um objeto bem bonito, de fato. E ele é necessário para entrar no ninho do rei. Deixe-me adivinhar. Você quer ele, não é? Muito admirador, como sempre. Nós procuramos em todo o castelo, de cima a baixo, e não encontramos em lugar algum. O que me faz acreditar que ele não está aqui, de fato. Certamente não está. Ele fica no pescoço do Evan o tempo inteiro, a cada dia. Não vai ser fácil pegar ele. Mas não significa que é impossível. Eu vou precisar de algumas coisas e um pouco de tempo. E você terá tudo que precisa. Não há mais ninguém a quem eu confiaria isso, afinal de contas. Sei. Enquanto você, Sua Excelência, não há nada que você queira que o novo cara faça. Bem, é bem gentil da sua parte. Deixa-me ver. Eu ficaria muito grato se você pudesse avisar ao Capitão Buck que a Guerra do Conselho foi infelizmente adiada um pouquinho. Sure. Claro. Pode deixar. All right. Ok. Hora de finalmente ir ao trabalho. Parece que o Roland realmente não tem jeito, não é? Cara, por um lado isso é interessante, digo. Eu tô pensando aqui.
legal, eu estou jogando com o traidor e com o mocinho, eventualmente, eu espero, mas... Isso é interessante. Por um lado, é um pouco frustrante também, porque... Ai, cara, sério que eu tenho que jogar com quem tá traindo o personagem principal? Eu acho que não tem jeito, né? Ei, quem é você? Oh, bem, se não é o famoso Roland. Só está aqui na cidade há alguns dias, já parece que está há meses. Que alguém tão sublime como o senhor poderia querer com um soldado como eu, hã? E é basicamente isso. Entendo, entendo. Então, a guerra do conselho foi adiada. É, eu não irei esquecer. Ah, e há mais uma coisa. Houve uma mudança de postos entre alguns guardas. Todos responsáveis pela patrulha noturna no bloco Oeste agora estarão patrulhando do lado de fora do castelo. Oh, é uma mudança bem misteriosa de rotina, mas... Eu não vejo motivos para isso, só que bem... Muito obrigado, Sr. Roland, eu irei avisar a todos. Uhum. Ótimo, eu deixarei passar a palavra. Yes. Mas é claro, senhor, deixe isso nas minhas capazes mãos. Ótimo, a barra tá limpa. O quê? Cara, por que que o Roland ele deu... Eu não tô entendendo mais nada. Por que que o Roland ele deu uma notícia falsa pra aquele guarda e por que... Pera, esse daqui é o lugar que... Esse daqui foi onde a gente começou o jogo! Como o Roland! Foi no quarto do... Mano, ali em cima tá o quarto do Evan. Ok, calma. Tem muitas perguntas não respondidas aqui. Por que o Roland, ele está enganando aquele guarda pra poder passar pra cá escondido? Será que ele é ou não é um traidor, cara? Bom, acho que vamos descobrir isso no próximo episódio de Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom.